Brigitte! Acabou. A primeira. Filmei isso, consegui. Você viu? A água tá com temperatura boa, meu. Vamos de novo, não tem problema não. Filho da mãe. Então eu tava meio assunto.
tá pegando na caída, mas ele pegou na hora que tava recolhendo. Vai, bora. É isso, pegou.
Oi. Aí já, peraí. O girador. Vou dar mais uma vez aqui. Vamos lá. Ai, não é fácil não. Olha o problema aí. Opa. Problema difícil? Tem que ter jeito, tem prática. Olha aí. Você viu o bichão lá? Que era? Dourado. Dourado? Na primeira, viu? Não é que tá bom assim, mais ou menos? Ah, por aí uns 3 quilos, né? Não, é escapou da isca. Isca nova, vara nova.